A Embrapa vem promovendo dias de campo com o objetivo de apresentar alternativas diversificadas de renda para os produtores assentados. Um de seus últimos temas foi a avicultura colonial. Então, o frango colonial, ele permite que a gente consiga trabalhar o animal dentro de uma forma mais natural, mais próxima da sua condição natural, né? Um novo tipo de produção, uma nova forma de cultura do nosso povo e também de desenvolvimento econômico, que é isso que a gente busca na região, na área da produção, da diversificação. Daqui para frente, cada vez nós queremos expandir mais. O negócio do frango colonial para nós foi uma boa, esse convênio com a Embrapa, para nós foi muito bom. A produção do frango colonial proporciona aos produtores vantagens como a própria produção de carne e ovos para o consumo, a comercialização dos animais e o aproveitamento das sobras da lavoura como ração. Primeiras vantagens é assim, a procura que o mercado tem, principalmente nessa nossa região sul, né? A procura de próprias pessoas do município em comprar o frango colonial, a facilidade na criação, né? Que em certas propriedades, né, nós por enquanto estamos trabalhando assim com a ração da comprada pronta, mas tem certas propriedades que fazem, tem o milho, tem os produtos da própria propriedade, fazem a ração. Claro que isso tem que ser feito dentro dos níveis mandados, né, e comparar a qualidade para ver como é que vai ser a conversão alimentar, como é que vai ser o ganho desses animais, né. Primeiros resultados para nós aqui têm sido muito positivos. Estamos fazendo amanhã um abate na Cossulate de um primeiro lote de aves para posterior avaliação em termos de rendimento de carcaça, cor de carne, textura, rendimento de coxa, peito, etc. Para se ter uma ideia da viabilidade comercial, né? A que preço teria que chegar, como é que vai se organizar toda essa cadeia de produção. Frango, que leva na embalagem o selo da Embrapa, da Cossulate e do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra, apresenta uma carne de melhor qualidade, com menos gorduras. Esse é um animal que é uma criação intermediária entre a criação convencional e o frango caipira, aquele criado lá fora. Ele é criado com todas as condições de higiene e sanidade, que nem o convencional, só com um prazo mais longo, com maior consumo de ração. Nós podemos observar nessa amostragem, o frango convencional, ele é criado com 45 dias e pesa abatido em torno de 2.200, 1.800. 45 dias consumindo menos de 2 kg de ração para cada quilo de carne. Já o frango colonial, ele é criado com 90 dias, consome 3 quilos de ração para cada quilo de carne produzida e há uma característica diferenciada. Veja, no frango convencional, ele tem uma massa de carne maior. No frango colonial, ele é um animal mais magro, mais esbelto, com uma carne mais consistente. Por que frango colonial? Nossa região tem uma colônia muito forte. Em outras regiões do país são chamados de frango caipira. Nós aqui chamamos de frango colonial porque é o frango criado na colônia. Nós queremos recriar esse conceito do frango colonial.
Os produtores estão otimistas quanto ao trabalho realizado na criação dos frangos. Além de ser uma alternativa de autossustento para a família, também é uma alternativa econômica. Esperamos que o resultado disso saia agora no fazer o análise de custo de produção e da viabilidade econômica. E o frango colonial para nós aqui, nós no nosso entendimento achamos que é uma alternativa. Basta saber agora a conclusão do projeto, se isso é viável ou não, baseado na produção de carne que isso vai dar. Por isso, eles foram até o abatedor da Consulate para acompanhar o processo. E o que nós pretendemos é expandir essa proposta, então, com essa parceria a nível regional, produzindo uma carne de melhor qualidade, acessível aos consumidores brasileiros e gerando emprego, renda, ocupação, ocupando a mão de obra ociosa na agricultura familiar e assentamentos, utilizando os recursos de terra, produzindo um produto nobre, né, que tem procura em qualquer lugar do nosso país e do mundo. Hoje, esse tipo de produto, essa carne, tem uma grande procura a nível internacional e quem sabe a gente não pode até num futuro próximo pensar em exportar esse tipo de carne. É uma fase de experiência ainda, né? Mas acreditamos que tem uma boa aceitação do comércio, até porque todos os cuidados no sentido técnico e de sanidade, os agricultores se prepararam muito bem para fazer isso. Então eu acredito que não vamos ter maiores problemas com relação ao comércio. O frango convencional é um frango que é bastante mais exigente do que esse frango colonial. O frango colonial é muito mais resistente, portanto, facilita o processo de criação de maneira mais natural, sendo, portanto, um produto mais natural. Que o frango colonial não teve nenhuma dificuldade no processo de abate em relação ao frango normal de corte, né? Acreditamos que para fazer um abate numa escala maior, com certeza sofreria na parte industrial pequenos ajustes, né? A nível de atordoamento, insensibilização e no processo demais, escaldagem, depenagem e evisceração, transcorreu na mais perfeita ordem. Essa é uma concretização das nossas aspirações na área da avicultura, eu acho que em toda a região sul do estado. Isso pode trazer recursos para o pequeno produtor e manter eles ali, naquele lugar onde eles estão, dignamente. Com olhos atentos, os produtores observaram cada detalhe, da escaldagem ao embalamento, esperaram ansiosos pelos resultados. Depois de tudo pronto, eles recebem a notícia que tanto esperavam. Em pouco tempo, o frango poderá ser comercializado. O nosso objetivo foi alcançado e esperamos que nós consigamos atingir um público que exigente, né, num produto de qualidade diferente, um produto colonial. Esperamos ter sucesso com o produto final lá na mesa do nosso consumidor.